Shine bright up all night, we're never slowing down. Falling low, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Olá galera, mais um vídeo aí pro nosso canal no YouTube, mais um vídeo para vocês. Olha só galera, estamos aqui diante de uma planta, ó, muito conhecida aqui na nossa região como Dicofera sulfiticosa, né? Em outras partes do planeta é conhecido como anil de pasto, anil de toleiro e também conhecido como anileira, e tem muito mais outros nomes, né? É uma planta, seu Francisco, que através do suco das folhas ou do chá das folhas ou da raiz combate vários tipos de doença. Galera, eu vou dizer aqui alguns benefícios que ela combate rapidinho para vocês ficarem por dentro. O uso do suco das folhas ou dessa planta aqui completa tem a capacidade de curar o câncer gastrico, tem a capacidade de curar a leucemia e também alguns tipos de tumores, tá certo? Através do suco das folhas ou do chá das folhas ou da raiz também. Traduzindo para vocês, essa planta aqui, pessoal, você pode usar ela completa, tá certo? Ela é uma planta medicinal completa. Seu Francisco, mais um aqui, ó. O chá da raiz alivia dor de dente, né? Que o senhor falou. Ela tem a capacidade, através da raiz dela, você faz o chá e alivia dor de dente, que é uma dor bem enjoada, não é verdade? É isso aí, né, João? Galera, dor de dente, sabe que é uma dor, né, insuportável, né? Mas tá aqui, meu amigo, o remédio adequado para o seu problema, viu, galera? Exatamente. Galera, o chá das folhas ou suco também alivia os problemas no intestino. Você que tem problema aí no intestino, né, vocês, que é um problema que ataca muitas pessoas, através do chá dessa planta aqui ou suco, ela tem a capacidade de aliviar dores no intestino. Vamos lá. Os seus ramos e flores são colhidos, seu Francisco, em benefício para a fabricação de corante, além de ser comercializada para a medicina popular. Quer dizer, qual a importância dessa planta? Ela tem a capacidade de ser usada como na medicina popular. Olha só, é bacana, né? É isso aí, meu irmão. Agora essa planta aqui, ela age na pessoa como fosse um antibiótico, né, irmão? Na verdade, ela age como um antibiótico para inflamar o seu corpo, o local que tiver com tipo de inflamação. Então aqui tem um remédio adequado para o seu problema, viu, galera? Exatamente, seu Francisco, ela é anti-inflamatório, né? Uma planta anti-inflamatória. Só lembrando, galera, ó, que as plantas medicinal não substituem acompanhamento médico em alta dose. Pode ser prejudicativa para a saúde. Quer dizer, a gente passa a informação de planta medicinal, mas a gente alerta vocês, continua seguindo o médico de vocês e obedeça a orientação dele. Mas a planta medicinal está aqui também para ajudar o ser humano, não é verdade, seu Francisco? É isso aí, meus amigos. Tem que tomar um medicamento na base certa. Não pode passar da meta, né, galera? Porque se passar vai trazer problema para a sua saúde, né? Exatamente. Galera, continuando o vídeo, né? A gente continua o vídeo aqui, a gente vai encerrar agora. Seu Francisco, essa planta aqui é uma novidade aqui no nosso sítio, né? É uma planta muito rica em benefícios, como eu falei para vocês. Ela tem a capacidade de curar o câncer gástrico, tem a capacidade de curar a leucemia e também tem a capacidade de combater vários tipos de tumores perigosos, né? Só repetindo para vocês, galera, que o uso ser humano é o suco das folhas ou de toda a planta, se quiserem, serve para curar esse tipo de doença aí que eu falei para vocês e do ovário, tá certo? Tem pessoas que dá aquele tipo de doença também no ovário, né, Francisco? Que é muito perigoso. Essa planta aqui, ela tem essa proteína completa para combater esse tipo de doença. O nome dessa planta é Dicofera sulfiticosa, conhecido também como anil de parto. É uma planta de origem da Índia, né? Da Índia, seu Francisco, que ela talvez em vários cantos tenha dela. Ela coloca essas bagezinhas aqui. E essas florzinhas aqui, ó, que é muito linda, né? É umas florzinhas muito lindas. E você, para consumir o benefício dessa planta aqui, através do chá das folhas ou do suco também da raiz. Que nem eu disse para vocês, o chá da raiz combate a dor de dente, a dor de barriga, combate dor no estômago, alivia dores no intestino.
tá uma potência, né, meu amigo? É isso aí, meus amigos. Essa planta aqui é toda completa em benefício para nossa saúde, né? Ela é um antibiótico que vem da natureza, né, Ivan? Para nossa saúde, viu? É isso aí, galera. Pois foi visto que sobrevida... Ó, seu Francisco, foi visto que a sobrevida quando você usa o benefício dessa planta, que combate vários tipos de doença. Tá vendo, ó? Pois foi visto que... Foi visto e sobrevida quando você usa os benefícios dessa planta no tratamento do indico anil. Quer dizer, essa planta aqui ela tem a capacidade de combater vários tipos de doença perigosa. Tem muitos mais benefícios, mas a gente resolveu levar para vocês somente alguns, né, seu Francisco? É isso aí. O pouco que nós passamos para você aqui dessa planta, passamos para vocês o conhecimento que nós temos dessa planta para vocês, viu, galera? Galera, pois é isso aí. Fique com Deus. Que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Apresentamos para vocês essa planta conhecida como Dicofera sulfiticosa, ou anil de pasto. É uma planta medicinal, direto aqui do nosso sítio. Mais um aí para vocês. Se vocês aproveitam, tira esses galhos aí, despela logo ela aí, vamos levar ela completa. É isso aí, meu amigo. Não é pra não, porque é bagagem aqui, é tudo cai na mão, né? Pra levar. Né? Agora aquele vídeo ontem, né? Da cabeça branca pegou, né? Cabeça branca ainda, né? Mesmo quando essa planta ali que tava aí, tá vendo agora, né? Francisco, tá surgindo muito o Phantom Max Sinal aqui no nosso. Daqui um dia, galera, vamos esperar. Shine bright up all night, we're never slowing down. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on.